Olá a todos, bem-vindos aqui ao canal Cozinha Amor. Para quem não me conhece, eu sou Lina Liria e hoje vou fazer uma belíssima caldeirada à fragateira. Portanto, hoje é sábado, o vídeo sairá domingo, é certo, mas é ao sábado que há mercado, peixinho fresco e eu fui logo de manhã cedo comprar este peixe maravilhoso, esta caldeirada, para fazer então aqui esta belíssima caldeirada que eu penso que vocês vão gostar. Também vos quero pedir, como é costume, a gentileza de subscreverem o meu canal, deixarem o vosso like, apertarem o sininho para receberem as notificações de quando eu ponho os vídeos e os vossos comentários para mim são muito importantes. Deixem o vosso comentário, eu leio cada um deles, respondo a cada um deles com muito carinho, com muito amor. Portanto, sem mais demoras, vamos ver como eu faço esta caldeirada à fragateira. Muito boa! Bora lá para a cozinha! Até já! Então, os ingredientes para esta caldeirada. Eu aqui tenho 4 cebolas cortadas às rodelas, uma folha de louro, um pimento vermelho e um pimento verde. Aqui tenho 6 tomatinhos maduros, 4 dentes de alho, tenho aqui 2 malaguetazinhas mais pequeninas, um ramo de salsa e um ramo de coentros. 1,2 kg de batata. Deve ter por aí 1 kg agora, depois descascadas ficaram com 1 kg. E a batata, reparem, é com esta grossura. Não pode ser nem mais fina, nem convém ser mais grossa. Esta grossura assim está perfeita. Temos aqui safio. Tenho robalo, tamboril, raia com fartura, porque a gente aqui gosta muito de raia. Também tenho aqui um bocadinho do fígado do tamboril, é muito bom o fígado do peixe. Tenho aqui choco, tiras de choco fresco, porque há aquelas tiras de choco congelado, mas esta é a tira mesmo de choco fresco. Tenho cação, este peixinho aqui é cação, vão ver. Eu vou aproveitar para meter sal e depois já vos vou mostrar o resto dos ingredientes. Devemos pôr sal no peixe antes de ele ir para a caldeirada, não é? Vamos vendo a quantidade de sal que colocamos, dependendo da grossura do peixe. E antes de pormos o peixe na caldeirada, vamos tirar o excesso de sal. Portanto, convém deixarmos o peixe um bocadinho no sal, aí meia horinha pelo menos, a apanhar gosto. E depois ainda vamos passá-lo um pouquinho por água para tirar este excesso de sal. Vejam, vão ver. O peixe tem que ganhar um bocadinho de gosto. Quando o colocarmos lá com as batatas, isto vai cozinhar rápido. Não vai ter tempo de apanhar o gosto do sal. Agora, este peixinho vai ficar aqui uma meia horinha com este sal. Assim, até podemos pôr mais um bocadinho. É como eu vos digo, é para passar por água antes de ir para a panela. A nível de tempero, vejam. Vou colocar pimentão doce, açafrão das Índias, adoro, isto nas caldeiradas fica espetacular. Pimenta, vou pôr uma cervejinha e o azeite, não pode faltar. Então vamos começar por colocar o azeite e vamos pondo camada por camada. Podemos assim abrir aqui as nossas rodelas de cebola. Sim, abrimos assim as rodelas. Um alho, podemos pôr os 2 alhos, eu aqui tenho 4 dentes de alho, vamos colocar já 2, esta malagueta pequenina, uma camadazinha de pimento, vamos pôr um bocadinho de cada, uma camada de tomate, pouquinho de sal, ligeirinho, e vamos colocar uma camada de batatas. Um fiozinho de azeite e vamos voltar a colocar mais uma camada de cebola, mais um pouquinho de pimento, mais uns tomatinhos maduros, aqui mais um dentinho de alho, mais um pouquinho de sal, vou pôr aqui a pimenta, vou pôr já aqui estes temperzinhos, estas especiarias ao meio da caldeirada, a uma colher de café. Pimenta, uma colherzinha de café de açafrão e aqui podemos colocar 2 colherzinhas de café de pimentão doce, assim,
Uma. Duas. E agora vamos pôr a outra camada de patas. E vamos então acabar com os restantes ingredientes. Vou colocar o pimento todo. O tomate. O outro alho. Já tinha colocado três, com este quatro. A malaguetazinha pequenininha. Agora aqui mais um pouquinho de sal, não é? Vamos colocar aqui o cheirinho, os cheirinhos. Vamos fazer aqui uma caminha para o peixe bastante boa. Olhem só. Olhem só. Estão a ver? Eu vou colocar, aliás, eu vou desviar aqui. Vou colocar a cervejinha. Olhem que maravilha. Bastante azeitinho. Quer dizer, bastante. Vou pôr aqui um bocado. E depois, quando puser o peixe, ponho mais um bocadinho por cima do peixe. Mas o peixe não vamos colocar já, porque o peixe vai cozinhar mais rápido, né? Principalmente a raia. Vou depois colocar este, o safio, e o cação, e o choco, mas a raia vai ficar mesmo para o final. Quando ela começar a ferver, então eu vou colocar os peixes. Eu vou destapar. Nossa caldeirada já está a ferver, mas ainda não tem um molho suficiente. Mas não vamos colocar muita água, porquê? Porque o tomate, o pimento, todos estes legumes vão largar bastante água. Então, como eu vos tinha dito, eu vou passar este peixinho que eu tinha posto o excesso de sal, vou passá-lo ali, como vocês veem aqui, assim, olhem, aqui assim, passa só assim na água para tirar o excesso de sal. É mergulhar na água, assim, e tirar. Que vamos levantar aqui assim os nossos verdes. Vou colocar então o choco também. Vão ver? O chocozinho. Vamos pôr assim estes peixes. Que ele praticamente já vai começar a cozinhar ao vapor. Vou colocar assim meio copinho d'água. Isso a água a gente vai vendo. Que é para a nossa caldeirada também não ficar aí cheia de águas. Depois também fica mais deslavado, não é? Pronto. Agora sim, vamos deixar ferver um bocado. Vamos deixar aqui então estes peixinhos, porque isto é muito rápido. Isto não é o tempo da batata cozer, nem o tempo do cação. Portanto, este peixinho vai ser muito rápido. Por isso ele também está aqui no sal, que é para ganhar algum gosto do sal, porque ele coze tão rápido que se a gente não puser já sal aqui durante um bocadinho, o peixe também não vai saber a nada, não é? Olhem que linda ela a ferver. Vão ver a quantidade de água que ela já tem. Tenho assim uma canequinha destas de água. E foi a cervejinha, o azeite e a água dos legumes. Como veem, não vale a pena estar a pôr mais, senão ela depois fica deslavada. Quanto mais líquido, mais deslavada. Agora tapamos. E como não podemos estar aqui a mexer com a colher de pau, não vamos mexer aqui a caldeirada, não é? Vamos agarrar nas asas da nossa caldeirada, do tacho, e vamos fazer assim. Vamos lhe dar aqui uns balancezinhos. Pronto. E está feito. Mais 5 minutos e vamos colocar a raia. Então já passaram aqueles 5 minutos. O que é que vamos fazer? Vou então colocar a raia. Vou passar aqui na água para tirar aquele excesso de sal. Olha só, que maravilha. Se quiserem cortar mais um bocadinho de peixe, podem cortar, mas eu não aconselho. É preferível depois dele cozinhado, cortá-lo um pouquinho do que agora, para não se desfazer. Afinal, também ficou aqui o robalo, mas o robalo também cozinha rápido. Tamborilzinho. Por cima deste peixinho vou colocar mais um bocadinho de azeite. Pronto. E vamos tapar e deixar cozinhar aí por mais uns 10 minutos, será o tempo da cozedura da batata e agora deste peixinho que lá coloquei. Então, agora aqui o nosso peixinho, olhem, estão a ver? Está aqui, ainda não faz 10 minutos, mas olhem só como ele está. Olhem a raia. Estão a ver? O peixinho, basicamente, olhem, está praticamente cozinhado. Estão a ver? E o que é que nós vamos fazer? Também vamos verificar a batata, que está certamente já
Olha, aqui temos uma batatinha. Pronto, já está cozida. Mas está assim meio que... Está aquele cozinhado, mas que precisa de descanso. Estão a ver este peixinho? Ainda não está aqui há 10 minutos. Imaginem, olhem como ele está. Imaginem se nós colocamos o peixe tudo ao mesmo tempo. Não dá, não pode ser. Estão a ver? Olhem esta raia aqui. Já, olha, estão a ver? Pronto. O que é que vamos fazer nesta fase? Tapar, desligar e deixar repousar. Se há pratos que têm mesmo, obrigatoriamente, que descansar, é a caldeirada. Acho que é o número 1 deles todos. Ela tem que descansar aqui. É nesta fase que vai absorver todo o paladar dos ingredientes. Portanto, a nossa caldeirada já esteve aqui a descansar 10 minutinhos. Como eu gosto muito de decorar os pratos, o que é que eu vou fazer? Se fosse feito pelos pescadores, nos barracões deles, onde eles fazem os almoços deles, isto já ia assim direto na panela para a mesa. Já era mesmo daqui, mas eu sou um bocadinho caprichosa, gosto de caprichar, então eu vou colocar a caldeirada numa caçarolazinha aqui, para depois pôr na mesa com outra apresentação. Mas para isso temos que ter muito cuidado em retirar o peixinho, não é? Porque eu quero o peixinho por cima da caldeirada. Então vou ter que retirá-lo primeiro aqui assim para uma terrinazinha à parte. Vou tirar com esta espátulazinha de plástico, que se for de metal vou quebrar mais, talvez vá ser mais agressivo para o peixe. E então vamos fazer assim, olhem só. Temos de ter cuidado aqui com estes piquinhos da raia, ela picou-me. Olhem só este bocado de raia, olhem só. Não partam o peixe antes de o pôr na panela, que é para ele não se desfazer. Vale mais a gente agora ali cortá-lo um pouquinho. Estas ervinhas aqui, esta salsa, estes coentros, estes cheirinhos, já fizeram o que tinham a fazer. Portanto, todo o gostinho que tinham que largar, já largaram. Eu vou colocar ali de parte, é para eu ver o que é que eu estou aqui a fazer, né? A tirar o que é que eu estou a tirar da panela. Pronto. Aqui está o cação, o safio, o choco. Se não quiserem ter este trabalho, não tenham, como é óbvio, metam a panela na mesa, o tacho na mesa e servem-se diretamente o tacho. Mas eu sou assim, eu gosto mesmo muito de caprichar. Olhem só como está aqui a nossa caldeirada. Vou colocar aqui a caldeirada na nossa caçarolazinha para ficar mais bonita. Eu gosto muito de caprichar, às vezes minhas filhas, ah, mãe, deixa estar isso, vamos comer e não sei o quê. Não tem... Eu, independentemente se é para um vídeo, se tenho pessoas de fora cá em casa ou não, eu gosto de caprichar. Eu gosto de ver as coisas assim. Ah, não vem cá ninguém, não, ninguém está a ver. Eu estou a ver. Eu gosto de caprichar e vou ser sempre assim. Para mim, os olhos são os primeiros a comer. E agora, então, eu vou colocar aqui o peixinho por cima. Agora posso dar aqui assim uma cortadinha já. Olha, este choco. Vou cortar aqui assim um pouquinho, estão a ver, que é para mais pessoas poderem comer. Estão a ver este bocadinho aqui que está grande, que eu vos tinha falado, vocês podem com muita ligeireza, olhem só, tem que ser com ligeireza, temos que ser ligeirinhos a fazer isto. Pronto, estão a ver como se consegue um bom bocadinho de peixe, é preferível cortá-lo agora do que na altura de metermos as coisas ao lume. Olha, meus amores, eu nem vou colocar mais peixe, porque de facto já está aqui bastante peixe. Vamos voltar aqui ao molho. Olhem que maravilha. Vejam só. Estão a ver? Eu só coloquei aquela canequinha pequena, que aquilo deve ter 120 ml, por aí, de água. E aquela cerveja que vocês viram. Agora imaginem a água, estão a ver? Que aqui está. O caldo que aqui está. Portanto, tudo isto são os legumes, a água dos legumes e do peixe, que o peixe também larga. Vejam que lindo. Meus amores, olhem eu aqui a servir o meu prato. Olhem. Vai ser o meu almoço. Olhem aqui este peixinho. Que maravilha. Se forem servidos, venham aqui até Lisboa e venham fazer companhia. Olhem que delícia. Meus amores, olhem aqui.
Está delicioso. Olha, esta batatinha da caldeirada está tão macia. Meus amores, eu já vou terminar a minha refeição. Agora quero falar um pouquinho convosco. Espero que tenham gostado aqui desta caldeirada à fragateira. Eu tenho-vos a dizer que vivi numa cidade, eu sou de Lisboa, mas vivi numa cidade aqui em Portugal, bem ao pé do mar. Vivi 18 anos nessa cidade, onde havia muita pesca, muita faina, onde eu ia comprar inclusive o peixe à praia, acabado de sair do barco. Eu sei que vocês agora estão curiosos em que cidade é que ela viveu, mas isso é outra coisa que eu vos quero dizer. Como já repararam, o meu canal tem vindo a crescer graças a vocês, muita gratidão, e eu estou quase a atingir, o meu canal está quase a atingir os 20 mil subscritores. Já existe uma troca de carinho tão grande entre vocês e aqui a Lina, que eu achei que deveria falar um pouquinho mais sobre mim, o que é que eu faço neste momento, qual é a minha profissão neste momento, porque é que eu deixei as cozinhas, que é o que eu amo fazer, não é? Cozinhar. E outras perguntas mais. Há algo mais que queiram saber a meu respeito, vão deixando aí nos vossos comentários, que, lógico, se as perguntas forem perguntas aceitáveis, eu irei responder, como é lógico, não é? Porque poderá haver uma ou outra pergunta um bocadinho mais invasivas, e isso, se calhar, eu não vou responder. Agora, tudo o que for normal, de uma vida normal, cotidiana, eu irei responder com muito gosto. Quero-me dar a conhecer um pouquinho mais a vocês, porque realmente merecem. E então agora vou deixar aqui os beijinhos, como é habitual, para a Dona Teresa Calquinha, Silvia Alves, Maria do Carmo Oliveira, Maria Aparecida, Olinda Pinto, Dália Coelho, Cristina Neto, Celeste Oliveira, continuam aqui as senhoras em maior número, mas temos aqui também senhores. Olha, José Monserrat, beijinhos, meu querido, aí para o Brasil. Rosa da Silva, Catarina Brito, Maria Rebelo, Vitalina Machado, para a Dona Isabel Gonçalves, Virgílio Paulo Correia, Diolinda Simões e o Sr. António José Guerra, muitos beijinhos. Um domingo fabuloso. Deixo-vos aqui esta receita com muito amor. Espero que gostem. E então, até ao próximo vídeo. Um beijinho nos vossos corações. Gratidão. Tchau.